awkwardness. Put on my boots and a lily white dress. A million words, but how to express what I'm feeling when I see. Tudo bem? Hein? Hoje eu vou mostrar pra vocês. Fala aí, o que você falou? Oi, pessoal, vou mostrar pra vocês. O que você vai mostrar? A Peppa. Peppa surpresa. Peppa do cheio. Guardei pra mostrar pra vocês, especialmente. Especialmente pra vocês. Vamos lá, vamos abrir. Abre aí, filha, pessoal, veja. Ai, que lindo! Deixa eu ver, filha. O que é isso? Mostra aqui pro pessoal. É bala. Nossa, que bala bonita! Quem deu a peça pro neném? Oi. Deixa ela mostrar, pessoal. Pessoal, Nossa, pessoal, olha que lindo, pessoal. Pessoal, onde está a tia? Deixa eu ver, deixa eu mostrar pro pessoal aqui, mostra nessa câmera. Olha. Ó. Olha a tia. Fala, a gente já chegou em casa, né? A gente passeou bastante, não foi? Sim. Ganhou a Peppa surpresa, né, filha? E você não abriu lá na rua, né? No passeio, você deixou pra abrir em casa pro pessoal, né? Olha a Peppa Pig. Que linda! É a Peppa. Quem é que deu essa Peppa pra você? O Papai Pig! É o Papai Pig? Deixa eu ver. Ai, que legal, pessoal! Papai Pig! Mamãe! Deixa eu ver. Oi! Pessoal! Eu tô esquecendo! Olha, pessoal, vamos mostrar. Deixa eu ver se a mamãe consegue pôr pra você. Olha aqui pro pessoal. Deixa eu ver. Pessoal, olha esse caminho. Eu podia passar aqui, ó. Aqui. Com uma mão só, a mamãe não consegue. Deixa a mamãe dar pro papai, pô. Tá cheio, papai? Olha, pessoal. Olha, pessoal. É o Papai Pig aquele ali, Sabá? É o Papai Pig. Olha. Olha, pessoal. Aqui, ó. Tem mais aí? É o Papai Pig. Tá vendo isso? Ó, pessoal. É a Peppa surpresa. É a Peppa surpresa. Surprise Peppa. Olha. Como que faz daí? Surprise? Olha. Surprise Peppa. Ai, que linda. É Peppa. Peppa surprise. Olha, bebê. Olha. Olha. Eu gostei aqui, ó. Você gostou? Gostei. Por que você gostou? Olha. Gostou da Peppa? Olha. Você é aqui, ó. Deixa eu ver. Mostra pro pessoal. Olha. Pronto? Gravou já pro pessoal? Aqui, ó. Mostra pro pessoal. Olha o pessoal. Mostra de Peppa. Trouxe a Peppa. Manda pra minha bala. Tá, beijo, pessoal. Só que você comeu a barra. Tchau. Beijo, até a próxima. Até a próxima. Até a próxima. Com Deus. Fique com Deus. E deixa o seu like. Tá, tá vendo? Mande a bala. Tá, tchau, pessoal. Bye. Bye. Bye, bye. Bye, bye. Deixa o seu like. Deixa o like. E como é que você fala pro pessoal? Você ama o pessoal? Fala, I love you. I love you.